Boa noite, meu nome é Samuel Sales, atualmente moro em Aracaju, capital do estado de Sergipe. Sou inscrito no canal e há alguns dias atrás assisti um vídeo sobre um homem chamado João de Saturnino, que viveu em meados da década passada no estado de Pernambuco, salvo engano. Na mesma hora, me veio lembranças de um caso que meu avô Daniel nos contava. Era uma história sobre um conhecido dele chamado Pedro Arcanjo. E esse homem era bem estranho e, além disso, conseguia se transformar em árvore, moita, animais e assumia até a aparência de outras coisas. Segundo meu avô, ele conheceu esse homem no ano de 78. Naquele tempo, viajava vendendo todo tipo de mercadoria pelo interior do Nordeste, principalmente no estado de Sergipe. O meu avô morava em Lagarto. Ele tinha uma rural e viajava vendendo tecido, linha, roupa pronta, panela, utensílios, remédios, filtro de barro e até mantimentos secos. No final de 78, já era o período das chuvas e ele estava viajando por uma estrada de terra na zona rural de um município chamado Simão Dias, que fica perto da divisa com a Bahia. Isso era na boca da noite e, por azar dele, um dos pneus da rural furou. Ele desceu e foi trocar, e quando já estava escurecendo, ouviu passos se aproximando. Ele olhou, mas não viu ninguém. E quando olhou novamente, o homem já estava bem perto dele. Ele tomou um susto, mas depois viu que era um sujeito simples que parecia estar chegando do serviço em algum roçado lá por perto, pois levava uma enxada nas costas, um facão amarrado na cintura, uma capanga e uma cabaça pendurada ao lado do corpo. O homem se aproximou, cumprimentou meu avô e perguntou se ele queria ajuda. O meu avô falou que sim, então eles trocaram o pneu e nessa hora começou a cair uma chuva forte. Eles entraram no carro e meu avô perguntou quanto era a ajuda do homem. Na mesma hora ele disse que assim o meu avô ofendia ele. O homem se apresentou e disse que se chamava Pedro Arcanjo, mas que aceitavam a carona. Eles seguiram estrada adentro e quando chegaram em uma bifurcação parecida com um Y, seu Pedro disse que ia descer ali mesmo, mas meu avô fez questão de levá-lo até sua casa. Chegando em frente à casa, insistiu que o homem aceitasse um dinheiro. Ele relutou, mas depois acabou aceitando. Em todo caso, chamou meu avô para entrar na casa, mas pelo adiantado da hora, meu avô disse que ficasse para outra ocasião. Meu avô voltou e depois seguiu para o povoado, pois lá tinha uma casa que ele ficava hospedado, e no outro dia foi vender suas mercadorias e passou o dia todo rodando de porta em porta. No período da tarde, ele saiu para vender e também recebi em alguns sítios que ficavam no entorno desse povoado. Passou perto de um roçado, depois escutou um grito e quando olhou, Pedro Arcanjo estava sentado, descansando à sombra de uma árvore. Meu avô parou o carro e foi dar um dedo de prosa. O estranho era que ele não tinha visto Pedro ao passar pela estrada. Depois de alguns minutos, meu avô falou a ele que iria em uma casa que ficava perto da dele e o ofereceu carona. Ele aceitou e os dois foram conversando, mas ao longe meu avô avistou alguns policiais parados na beira da estrada perto do Y que dava a entrada para a casa de seu Pedro. Quando Pedro viu os policiais, falou para o meu avô: "Seu Daniel diz que está só no carro, só faz isso." Meu avô não entendeu nada, mas Pedro passou para o fundo da rural e os policiais deram a mão para que ele parasse.
Assim que abordaram meu avô, foram logo querendo saber o que ele estava fazendo ali naquele fim de mundo. Ele disse que era caixeiro e estava trabalhando vendendo suas mercadorias. Um policial então perguntou se ele não encontrou um homem alto, magro, com barba rala pela estrada. Meu avô disse que não, mas devido ao nervosismo, os policiais pediram que meu avô abrisse o fundo do carro e quando olharam lá para dentro, só tinha mercadorias e um feixe de cana no assoalho do carro. Na hora, meu avô ficou sem entender para onde tinha ido Pedro, pois a descrição dos policiais batiam com a aparência dele. Como não tinha ninguém no carro, além de meu avô, eles dispensaram ele, que seguiu adiante, mas do nada ele escutou uma risada e quando olhou, seu Pedro Arcanjo estava sentado no assoalho do carro. Meu avô mal podia acreditar no que tinha acabado de acontecer. Então, seu Pedro passou para o banco do carona e foi logo falando com meu avô que ele não precisava ter medo dele, pois ele era cidadão e que a polícia estava procurando ele porque o filho de um fazendeiro se meteu à besta e por isso foi o jeito ele descer a mão no rapaz. Seu Pedro desceu e meu avô seguiu um pouco mais até a casa de Dona Maria, uma freguesa dele. Mais tarde, quando meu avô estava voltando, ele viu uma árvore no meio da estrada com as raízes por cima da terra, que ia de um canto a outro dessa estrada, poucos metros da porteira da casa de seu Pedro. O estranho era que quando ele passou, não tinha visto aquilo. Então, as raízes encolheram e meu avô se benzeu e passou bem devagar e escutou uma voz falando: "Vai devagar e me espera lá em casa." Quando meu avô olhou, viu que a árvore tinha como se fosse o rosto de seu Pedro. Ele seguiu bem devagar e chamou na casa dele, mas quem saiu de lá foram alguns policiais que estavam conversando com uma mulher. Meu avô disse que estava vendendo e os policiais reconheceram ele. Meu avô pediu um pouco d'água e os policiais seguiram andando na beira da estrada. Assim que eles saíram, seu Pedro entrou na casa e foi logo dizendo: "Enquanto eu quiser, esses abestados não me pega nunca. Mas vai ser o jeito eu fazer uma visita ao filho do coronel e dizer para ele que se a polícia vir aqui na minha porta de novo, eu vou passar a peixeira nele." Meu avô estava com medo, mas seu Pedro se mostrou bem hospitaleiro. Então, meu avô perguntou como ele fazia isso. Seu Pedro disse que nesse mundo existe muita coisa desconhecida e no caso dele, ele tinha um livro preto que ensinava muitas coisas. Eles ficaram conversando e seu Pedro começou a falar sobre muitas coisas que ele fazia e disse que naquela noite ia lá no povoado e que era para os dois irem na venda tomar uma cerveja e jogar umas partidas de sinuca. Ele sorriu e ainda disse que meu avô não ia conhecê-lo, mas em todo caso ele estaria usando uma camisa branca de botão aberto no peito e um chapéu de couro. Falou que 8 horas meu avô podia esperar ele na venda. Meu avô então seguiu para o povoado e naquela noite tomou um banho e foi na dita venda. Quando deu 8 horas, um cavalo riscou em frente a ela e desceu um homem, baixo, meio barrigudo e usando a mesma roupa que seu Pedro falou que iria usar. O homem chegou para o meu avô e disse: "Vamos jogar umas mãos de sinuca, que hoje eu estou para me divertir." Em seguida, foi logo pegando os tacos e pediu uma bebida. Meu avô ficou sem entender como aquilo era possível, pois o homem estava com uma aparência bem diferente
do que ele tinha visto antes. Os dois beberam e jogaram, e lá pelas 10 horas, seu Pedro falou que já ia embora. Então, ele pegou uma folha de papel, amassou e depois esticou, e quando meu avô olhou, já era uma nota de dinheiro. Seu Pedro perguntou quanto era a conta, pagou com o papel e ainda recebeu o troco. Ele deu uma risada e falou para o dono da venda: "Toma aqui, devolve meu dinheiro, vou pagar com outra nota." O dono da venda devolveu e Pedro pagou com o dinheiro de verdade e depois deu uma soprada na cara do dono da venda e ele reconheceu Pedro e ainda brincou. Na verdade, Pedro só fez aquilo para mostrar a meu avô que ele podia fazer muita coisa que para as outras pessoas era impossível, entre elas se disfarçar de bicho, de pé de pau, de outra pessoa, pois na verdade Pedro não mudava a sua aparência, nem tampouco a forma dos objetos. Ele apenas conseguia fazer com que as pessoas enxergassem da maneira que ele queria que fosse visto. No outro dia, meu avô voltou para casa, mas pegou camaradagem com Pedro Arcanjo, e todas as vezes que ele ia para aquelas bandas, visitava seu amigo. Seu Pedro deu um susto no filho do coronel e nunca mais a polícia foi atrás dele, mas se fosse, não ia adiantar nada. Meu avô disse que depois conseguiu abrir uma loja e deixou essa vida de caixeiro, e por isso nunca mais apareceu por lá, e hoje em dia não sabe mais se Pedro Arcanjo ainda é vivo, e caso for, já é bem idoso. Mas ele não duvida que se ele estiver mesmo vivo, pode virar qualquer coisa que quiser. Boa noite. Sou o mesmo que escreveu o relato sobre meu avô Cecílio Rodrigues, da época em que ele era caixeiro e viajava pelo interior do Nordeste, levando suas mercadorias nos lombos de burros ou de mulas, isso em meados do século passado. E como eu falei, não foi apenas uma vez que ele e seu Lindolfo ficaram, pode-se dizer, frente a frente com o sobrenatural. Por isso, vou relatar mais uma experiência sobrenatural vivenciada por eles. Não sei precisar a data, pois nem mesmo meu avô sabe essa informação, mas só se lembra que foi em uma comunidade rural chamada Queimada dos Bragas, que fica no estado do Rio Grande do Norte. Porém, hoje em dia, não sei se a localidade ainda tem esse nome. Essa comunidade era bem pequena, tinha apenas duas ruas, e a que podemos chamar de rua principal só possuía poucas casas, e bem no meio dela, uma pequena igreja católica, e a outra rua na lateral dessa igreja, que não tinha nem 10 casas, e era a estrada que dava para o cemitério. Só que também era nesse pedaço de rua que ficava uma venda que pertencia a um homem chamado Francisco Maia. E suposto, a partir de agora, vou relatar como se fosse meu avô Cecílio. Eu e Lindolfo chegamos na Queimada dos Bragas, já perto de escurecer. Como não dava mais tempo de sair para mascatear naquela noite, a gente foi na velha venda do Chico, que era meu amigo e costumava nos dar guarida quando aparecíamos por lá. O velho tinha a casa de morada que ficava em frente à venda, mas como a família era grande, a gente fazia as refeições na casa com eles e na hora da dormida ficávamos no reservado da venda. Naquela noite, eu reparei que o velho Chico, que sempre foi arreliento, estava todo cheio de 9 horas. Como eu não sou homem de enrolar, eu perguntei o que estava acontecendo, pois pensei que fosse a nossa presença incomodando ele ou algum parente. O velho sentou com a gente na calçada da venda e falou: "Homem, é que esses dias
tem aparecido uma assombração aqui na queimada que tem deixado todo mundo com medo. Pode ver que na outra vez que vocês passaram aqui, uma hora dessas, minha venda estava cheia de gente. Uns ficavam bebendo, outros jogando sinuca, dominó e se divertindo. Mas hoje só tem nós três, pois ninguém tem coragem de sair de casa depois que a noite chega. E se vocês não tivessem aqui, a venda já estava fechada. Eu sabia que o velho Chico não ia inventar uma história dessas. Então eu perguntei como era essa assombração. Ele então me disse que ninguém nunca viu, pois a rua era escura. Só que por baixo da janela e pelas frestas das portas, algumas pessoas diziam que a assombração parecia ser uma poeira com óleo de fogo, que fazia uns barulhos medonhos. Depois que ele falou essas coisas, eu disse que já estava muito cansado e que ele então fechasse a venda e fosse para dentro de sua casa, que eu e Lindolfo já estávamos indo dormir. O velho então fechou a venda, pegou o lampião e foi para sua casa. E naquela hora, eu e Lindolfo passamos para dentro e fomos nos deitar. Lindolfo, temendo que algo aparecesse, rezou muito antes de deitar e depois me disse que Deus o livrasse de ver essa assombração, pois ele ainda era assombrado do que viu lá no Ceará. Aquela noite até que estava boa para dormir, tinha uma fresca e como as redes ficavam balançando, não demorou muito, eu peguei no sono. Só que um pouco mais tarde, acordei e quando abri os olhos, vi que a porta dos fundos estava aberta e Lindolfo não estava deitado na rede dele. Eu pensei que ele havia levantado, aberto a porta dos fundos para ir no banheiro, ou melhor, no mato, fazer suas necessidades, e por isso fechei os olhos novamente. Mas depois de alguns segundos, escutei um grito e uma batida na porta. Era Lindolfo entrando na venda bem apressado, e quando acendi a lamparina, o homem estava branco igual leite, tremendo como se fosse vara verde, e sem conseguir falar uma palavra. Eu não tinha certeza do que aconteceu lá fora, mas pelo estado de nervos que ele entrou na venda, eu sabia. Não tinha sido coisa boa. Para se acalmar, ele foi na parte da frente da venda, botou uma dose de conhaque e depois que bebeu, falou: Cecílio, a assombração está lá no cemitério. Eu vi e a coisa é feia por demais. Lindolfo me disse que acordou com os latidos dos cães, mas pensava que era só briga entre eles, por isso não se importou. Mas depois a barriga começou a doer, então ele foi no mato se aliviar. Só que ele não queria fazer suas necessidades perto da venda, então ele foi andando por uma vereda que saía nos fundos da venda até chegar em uma distância boa. Mas quando começou a fazer suas necessidades, percebeu que já dava para ver o cemitério. Quando ele terminou, olhou para dentro e viu como se fosse uma névoa escura passando de um lado para o outro com um bocado de bolinha de luz que pareciam vagalumes, só que não piscavam e eram vermelhos como brasa. Ele não teve reação, ficou lá olhando aquela coisa. Foi quando saiu um grito lá de dentro e naquela hora ele deu um grito também e saiu correndo, voltando até a venda. Foi quando eu vi ele entrando sem rumo, com o coração na mão. Quando ele falou isso, eu apaguei o lampião e ficamos sem fazer barulho, só escutando a barulheira do lado de fora. Mas, menino, não deu tempo nem de fechar os olhos que a cachorrada começou a latir e foi aquela zoada novamente. Os cães latiam e ganhiam. E também comecei a escutar uns zunidos, que na hora as pernas bambearam.
Depois foi passando um vento que assobiava, mas não sei o que me deu. Levantei e fui olhar pelo buraco da fechadura. Fiquei abaixado, só vendo, como se fosse uma poeira ou uma nuvem escura, parada bem perto da venda. Só que de uma hora para outra, os olhos daquela coisa se viraram para onde eu estava e começou uma fala que eu não entendia nada, mas daria medo a qualquer vivente nessa terra. Para piorar, a coisa que passava pela rua deu uma banda na venda. Nessa hora, não tive mais coragem para nada, me afastei e quando olhei, parecia que a fumaça estava passando por baixo da porta da frente. Abri a porta dos fundos e saí correndo feito doido e Lindolfo veio atrás de mim. Só que não tinha uma alma viva que pudesse nos ajudar. Todo mundo estava trancado em suas casas com medo daquela assombração. Quando olhei para trás, deu para ver que na verdade era como se fosse uma mulher bem grande. E a fumaça agora parecia ser um grande vestido que ela usava. Aquela coisa deu um grito que até hoje eu me arrepio só de lembrar e depois tirou uma carreira no rumo que a gente estava. Na hora eu corri para a igreja, pensei que ali era a minha esperança de sair vivo. Mas as portas da frente estavam fechadas, estava tudo fechado na verdade, então foi o jeito eu e Lindolfo darmos a volta e arrombarmos a porta dos fundos. Depois que entramos, ficamos lá dentro rezando e pedindo a Deus livramento contra aquele demônio que até hoje não sei como se chama, mas com certeza deve ser lá do quinto dos infernos. Aquela noite foi longa. Aquela assombração ficava se mexendo de um lado para o outro na estrada que passava no meio do povoado e fazia cada barulho que eu só escutava os cães latindo e menino novo chorando. Nem sei dizer que horas aquela coisa parou, pois tanto eu como Lindolfo acabamos pegando um sono no banco da igreja e quando percebi, o sol já estava alto no céu. Eram quase 8 horas. Aquele dia eu nem quis vender nada, só recebi o que tinha vendido e depois do meio-dia peguei os animais e fui embora. E quando voltava por lá, era bem cedo e no mais tardar, meio-dia, pegava a estrada para outro povoado. O velho Chico me disse que depois que o padre foi no cemitério e fez umas novenas, aos poucos aquela coisa foi deixando de aparecer por lá, até sumir de vez e nunca mais assombrar no povoado. Mesmo assim, eu tomei um medo danado daquele lugar e quando aparecia lá era bem cedo, pois quem era doido de ficar ali com uma assombração medonha daquelas? Eu ficara a noite ali nunca mais. Boa noite.